Muita chuva, galera, aqui no nosso sertão Pernambuco. A BR aqui 232, destino a Salgueiro, ó. Olha o mundo quando vem de chuva. A bênção de Deus aí. Olha, coisa boa. Muita chuva, chuva, chuva no nosso sertão, velho. Vem ali, vem. Se a mão tiver com força, tá escurecendo tudo. Cuida, cuida.